Opa! Dinheiro que foi dado com essa obrigação, desde o início até hoje, que teve de resposta na minha vida e na vida dos meus filhos. Muita falta cada dia. Desde o início, estava aqui desde a minha obrigação. De tudo, desde a pintura, tudo, com dinheiro. Quem não deu dinheiro, todo mundo deu dinheiro. Muito obrigada. Você sabe que eu sou o ó mesmo, eu falo, eu sou chata. Mas vocês viram como é que pra as coisas acontecerem tem que ser chata, alguém tem que ser. Senão as coisas não andam. Se eu saio e volto só na hora do batuque, eu sei que não vai acontecer. Entendeu? Então, hoje eu tenho que agradecer a cada um de vocês, porque eu baixei minha cabeça e fui uma boa filha, pra mim ser uma boa mãe. A mãe Rose tá aqui hoje, a minha mãe de santo, obrigada. A senhora sabe que a senhora pode deixar, largar nas minhas mãos, na mão do meu padrinho, obrigada também. Que sabe que as coisas vão acontecer. Se a senhora não tiver na casa de qualquer outro irmão, e eu e o Natanael for, a gente bota o batuque, a gente faz. Né? A obrigação não foi porque eu exigi também. É, porque ela ensinou e ele me ensinou porque ele é meu padrinho. Porque ninguém é melhor que ninguém. A religião não ensina. Muito obrigada aos meus irmãos. Ali o Emerson foi meu irmão lá do Pai Sérgio. O Pai Sérgio também me ensinou muita coisa. Foi que me deu a minha joia mais valiosa no mundo, que é a mãe Oxum pra andar. Então, muito obrigada a cada um de vocês. Olha, me repetiu, né? Obrigada, tamboreiro, que tava aí comigo desde o início da vida. Muito obrigada mesmo, de coração. Eu sei que não vai dar pra mim agradecer a cada um, mas vai ficar registrado. Então, cada um que veio aqui me deu um abraço, muito obrigada, de coração. Que a mãe Oxum possa dar pra vocês o que ela dá pra mim. E melhor ainda, mais e mais e mais. Porque cada um sabe onde seu calo aperta, o que precisa. Então, que a mãe Oxum, vocês podem pedir pra ela, eu tenho certeza que, se tiver fé, ela vai dar pra mim o que é do meu merecimento e vai dar pra vocês. Assim como a mãe Oxum da mãe Rose dá pra mim, porque vocês acham, porque eu tenho uma mãe Oxum aqui, que eu não peço pela mãe Oxum fatar minha, né? Pela Belujá fatar minha, porque eu peço. E ela me responde. Então, antes de eu ter a minha mãe, que sempre eu peço pra ela primeiro, eu corro lá na mãe Oxum da mãe Rose. Porque a mãe Oxum da mãe Rose que é a minha base. Sem ela, eu não tenho nada. Não adianta, porque eu tenho aqui, porque eu tenho ela aqui bem viva. E o Emerson tá ali, sabe que quanto faz falta um pai de santo vivo pra poder nos ajudar. E não é puxar saco da mãe Rose, mas é verdade, sabe? E aqui, ó, tem filhos que entram na casa, assim como a mãe Rose, tem pessoas ali, o pessoal, que quando a gente troca de uma casa pra outra, o axé, tudo é diferente. Tá? Então vai fazer 7 anos que eu tô na mãe Rose, fez 7 anos, eu acho, agora. E eu só tenho que agradecer a senhora por tudo que a senhora me ensinou e o ser humano que eu me tornei. Só agradecer. E com certeza eu vou melhorar mais. Eu sei que eu sou falha, né? Sou falha, né? Obrigada aos quindins, obrigada a todos que fizeram obrigação, a Ju, que ainda com tudo ainda arrumou minha unha hoje. Obrigada.